Você pode selecionar lá o que, que te interessa lá. Tudo bem? Agora, uma outra coisa. Eu queria recomendar para vocês alguns livros. Nós vamos falar um pouquinho sobre isso, a importância de ler bons livros. Então, vai aparecer aqui alguma lista de livros, principalmente sobre o assunto de pastores. Eu queria dizer uma coisa para vocês. Pois não, pode voltar um pouquinho. Eu queria recomendar um pouco. Vocês vão receber aí um material para você levar para casa. Eu gostaria que você em casa lesse, né, e meditasse sobre algumas coisas com relação a pastores. O tempo não permite a gente trabalhar muitos assuntos, então eu tirei xerox de algumas coisas importantes que eu acho que vai ajudar bastante vocês no ministério. Tudo bem? Já copiaram aqui? Então, ainda não? Nós temos que andar rápido que 5:30 o cartão vermelho aparece. Tudo bem? Pode mudar aqui? Pode mudar. Então, eu gostaria de aconselhar vocês, porque livro hoje é igual remédio, você tem que comprar com receita. Senão você compra livro por causa da capa, por causa do título, e às vezes você gasta dinheiro, e às vezes até pior, você gastou dinheiro e ainda intoxicou com aquilo que você comeu. Então, eu tenho aprendido assim. Os livros que eu leio, geralmente são recomendados por pessoas que eu respeito, que eu tenho submissão espiritual a eles, e eu então recebo essas orientações. Eu acho que é muito importante isso, você não gastar dinheiro com um livro que apenas vai ficar lá na sua biblioteca e não tem valor nenhum. Então, há alguns livros sobre pastor. Esse Richard Baxter, esse irmão, foi um puritano, né? Esse livro é muito importante. O que vocês estão recebendo aí, um dos papéis, é um pequeno resumo desse livro dele, onde é que está o pastor aprovado. Está aí, não está, pastor? Tem aí na mão? Não tem, não? Acho que vai vir então ainda. Vai chegar aí para você. Eles vão dar aí. 12 requisitos do caráter do pastor. 12, está nesse livro dele aqui, O Pastor Aprovado. Acho que é muito importante. Esse outro livro aqui, irmãos, não é escrito só por esse irmão. Esse livro aqui, ele editou, mas é escrito por 5 ou 6 homens, alguns eu conheço pessoalmente, já participei de congresso com eles, já estive aos pés deles ouvindo, são homens de Deus. E eles escreveram, eles procuraram trazer assim, como se fosse, numa linguagem de hoje, Paulo escrevendo para Timóteo, dando alguns conselhos no pastorado. Então você vai ter ali, eu acho que 6 autores escrevendo sobre determinados cuidados que nós devemos ter no pastorado. É um livro que eu acho que todo pastor devia ler. Esse aqui, O Pastor Aprovado. Esse aqui está até sendo vendido aí, eu vi na biblioteca. Muito bom. A Vocação Espiritual do Pastor, do Eugene Peterson. Ele tem vários livros sobre esse assunto. Uma outra sugestão que eu quero te dar. Compre livros pelo autor. Jesus diz que a árvore boa produz bom fruto. Então, se você conhece um autor que foi indicado, que é bom, você pode comprar outros livros dele que você vai ver que é bom. Esse aqui tem vários livros sobre pastor. Ele tem O Pastor Desnecessário, O Pastor Segundo o Coração de Deus, O Pastor Aprovado. Ele tem uma porção de livros, acho que são 5 livros sobre pastor. Então, tudo desse autor aqui, Eugênio Peterson.
Eu conheci um companheiro, eu fiz durante 6 anos um curso em São Paulo, com, poderíamos dizer assim, o mentor espiritual dele, é lá do Canadá. É um irmão que hoje está com 80 e poucos anos, Jim Houston. Ele viveu, durante 8 anos, ele foi professor em Oxford, na Inglaterra, junto com C.S. Lewis. Então, é uma bagagem espiritual tremenda, e esse irmão recebeu muito dele. Os livros são muito bons. Pode passar um pouquinho mais aí, irmãos? E agora, eu queria sugerir esse outro livro aqui para vocês. Esse autor aqui, irmãos, tem sido uma bênção muito grande da minha vida. Ele é um pastor batista nos Estados Unidos. Deus usa até os batistas, né? Todo livro que você encontrar desse autor aqui, você pode comprar. Eu devo ter uns 11 livros dele. São livros pequenos. Ele tem, por exemplo, A Vida Como Neblina, Uma Vida Voltada para Deus. Agora, o livro básico dele, eu vi que está vendendo aqui também, está sendo vendido aí. O livro básico dele saiu, a primeira edição, chamava Teologia da Alegria. Agora mudou o nome para... Qual é o nome que está aí, irmão? Do John Piper? Hein? Não, um outro primeiro. Qual... Eu acho que está aqui, ó. Estava aqui, ó, nessa livraria aqui, ó. De quem que é essa livraria aqui? Hein? Parece que o livro aí chama... Primeiro chamava Teologia da Alegria, agora eles reeditaram e chama... Acho que é Plena Satisfação em Deus. É um livro de capa azul que está aí, tá ali. Agora, esse livro dele eu gostaria que vocês comprassem. É um livro fininho... Mas esse livro mexeu muito com a minha vida. Eu li esse livro 2 vezes. Sabe aquele livro que você acaba de ler e você quer ler outra vez? Chama Deus é o Evangelho. Isso, é esse aí. Esse aqui primeiro saiu como sendo a Teologia da Alegria. Agora ele saiu Em Busca de Deus. R$34,90. Você já aumentou, irmão? Você quer a comissão? Irmãos, agora eu queria falar com vocês a respeito desse livro aqui. A CBAD, é da Assembleia de Deus, ela editou um comentário. Primeiro saiu um comentário grosso assim, que era um resumo do Novo e do Velho Testamento. Aí aquilo ficou assim bem, bem sucinto. Então eles resolveram lançar na íntegra. Então, eles lançaram, por enquanto, 2 volumes do Novo Testamento. Um volume é comentário dos Evangelhos e o outro volume é o comentário do restante do Novo Testamento. Esse irmão aqui viveu no ano de 1600 e pouco. Eu me interessei por esse livro, primeiro porque foi recomendado, como eu disse, por irmãos que eu respeito muito. Um irmão que eu tenho muita comunhão com ele é o chanceler do Mackenzie, Augusto Nicodemos. Ele falou, Paulo, leia esse livro. Aliás, não é para ler. É um livro para você ter na cabeceira da sua cama. Ele faz um comentário, não é um comentário acadêmico, nem um comentário exaustivo dos textos, mas é alguma coisa que vai fundo no seu coração. Qualquer um de vocês que comprar um dia vão dizer para mim, foi a melhor indicação que você me deu na vida. É um livro caro. Deve estar custando os 2 livros. Se você entrar, tem uma livraria em Arapongas que ela é isso, alguém conhece aqui, né? A Erdos, né? Ela vende por internet só e ela vende muito mais barato que qualquer livraria. Por exemplo, numa livraria comum lá em Maringá, Londrina, esses 2 livros vão custar R$180. Na Erdos é 114. A diferença é muito grande. Se você entrar lá no site, procurar Erdos, livraria, vai aparecer lá. Erdos. Agora, esse livro aqui, eu queria dizer uma coisa para vocês. Eu estava lendo sobre a vida de Spurgeon. Então, diz que Spurgeon tinha 12 mil livros na biblioteca dele. 7 mil livros eram só dos puritanos.
É aquilo que eu falei hoje aqui. Se você pegasse esses irmãos que marcaram a época, que hoje nós falamos tanto deles, né? Eles liam a vida e a obra desses irmãos do passado. Eles aprendiam com esses irmãos. O Spurgeon disse que o livro de cabeceira dele era esse livro aqui, esse comentário. Ele falou, eu tenho 12 mil livros, mas o livro de cabeceira, para o meu alimento espiritual, é o comentário de Mateu Henry. Então, se você puder, invista, compre um sapato mais barato, compre uma calça mais barata, deixe de almoçar fora um dia e compre e comece a ler. Você vai ser tremendamente beneficiado. Amém? Irmãos, você recebeu aí, eu queria primeiro rapidamente, você pega essa estatística sobre pastores americanos, que na realidade, talvez a nossa seja mais séria do que essa aqui ainda. Só para nós vermos aqui, ó, isso aqui foi feito, né, aqueles cumpridores de promessas fizeram essa estatística. Preste bem atenção da situação. 80% dos pastores creem que o exercício do ministério tem empobrecido a vida familiar. Por quê? Por causa de tudo isso que o pastor Moisés falou, por causa de tudo isso que o Roberto Lucena falou, por causa disso que eu estou falando, uma visão errada do ministério. Né? Estatísticas sobre pastores, não tem aí? Tem cópia aqui, ó, se não pegou. Então, 80% crê que o exercício do ministério tem empobrecido a vida familiar. Um irmão podia pegar e levantar a mão quem não tem e levar lá, para evitar o trânsito aí. Irmãos, vai levar aí, preste atenção. Qual seria o motivo de ter empobrecido a nossa vida? É o nosso conceito errado de igreja, é o nosso conceito errado de ministério. Né? Nós arrebentamos com a família. Irmãos, eu trabalho nessa área de família há 35 anos. As mulheres mais frustradas que eu conheço são mulheres de pastores. Os filhos mais problemáticos que eu conheço são filhos de pastores. Porque eles não têm tempo. Eu já vi mulher de pastor vir conversar comigo, com a minha esposa, chorando, falar assim, olha, eu queria ser ovelha da igreja dele, não queria ser a esposa dele, ele tem tempo para todo mundo, não tem tempo para mim. Foi em casa, ele desabafa a neurose dele e tudo, uma irmã toca o telefone, ele muda a voz no telefone. Então, realmente, o assunto é muito sério. Né? Nós temos um conceito errado de ministério, um conceito errado de igreja, e isso está afetando as nossas famílias. Está afetando as nossas famílias. Por que que os... uma maneira geral, graças a Deus que há exceções. Por que que muitos filhos de pastores não querem saber nada de igreja? Porque eles pensam assim, a igreja roubou meu pai. Né? O pai dele tinha tempo para atender todo mundo, mas não tinha tempo para o filho. Seja amigo do seu filho enquanto é tempo, porque senão um dia ele vai arrumar um amigo lá fora. E você vai ter que correr atrás. Aí você vai procurar alguém que tem uma oração poderosa para fazer uma oração para ver se seu filho vira um anjo de uma hora para outra. Né? E não vai acontecer. O perdão de Deus não anula a colheita. A colheita é o tempo que Deus trabalha para nos levar a um profundo arrependimento e formar o caráter de Cristo em nós. Aproveite enquanto é tempo, seja amigo do seu filho, seja amigo da sua filha, gaste tempo com ele. É ser profundamente espiritual você gastar tempo com seu filho, faz uma coisa que seu filho gosta. Se ele te chamar para assistir um jogo, papai, lá na escola eu vou jogar, papai, vai lá assistir seu filho jogar bola. Né? Seja um pai normal para ele. Senão você arrebenta com a sua casa e arrebenta com o seu ministério também. E a sua velhice vai ser muito triste. 33% crê que a igreja é responsável pelo desastre em sua família. A estrutura cobra uma coisa errada dos pastores, não é?
Eu conheço um pastor lá em Maringá, coitado. Ele está até numa fase quase terminal, agora bem velho. Eu toda a vida tive muita pena daquele homem. Eu encontrava com ele, às vezes, no banco. Ele começava a me dar o relatório do que ele fez. Eu cansava só de ouvir o que ele fez. Ele falava, irmão, 3 horas, eu não almocei até agora. Eu fui em 5 hospitais, eu fiz isso, eu fiz aquilo, eu fiz não sei o quê. A família dele arrebentou. Eu conheço a história. Lá em Maringá, eu já tirei filho de pastor, com 18 anos de idade, drogado, numa das avenidas principais da cidade, ao meio-dia, em cima do pai dele, matando o pai dele na avenida. Filho de pastor, que tem até casa de recuperação, drogado. E o filho dele era drogado. Não entre por esse caminho. Salva a tua casa. 50% creem, sentem-se incapazes para o exercício do ministério. Eles estão porque não tem outro jeito. Hoje o que tem pastor fazendo curso, e a hora que formar ele cai fora, né? Ele usa o ministério como um trampolim. Às vezes até com desonestidade, usando a igreja paga para ele visitar, ele prefere fazer um curso, estudar, preparar, não é? Para ele ter um emprego secular. Eles se frustraram, sentem-se incapazes, porque eles perderam esse relacionamento com Deus. Irmãos, se você perder o relacionamento com Deus, o prazer em Deus, se você perder essa vida de intimidade com Deus, o pastorado é a pior profissão do mundo. Paga-se muito mal e cobra-se muito do pastor. Se você perder esse prazer em Deus, essa vida em Deus, esse ministério para Deus, o pastorado é a pior profissão que pode existir. Porque Deus não a instituiu para ser profissão. É vocação. É um chamado. Profissionalmente, vender pipoca dá muito mais do que ser pastor. Né? 90% rejeitam o tratamento que receberam e acham que os seminários são inadequados para a tarefa de treinar ministros. Isso acontece aqui no Brasil, irmãos. Hoje você pega um jovem, há exceções, lembre sempre disso, eu estou falando de maneira geral. Você pega um jovem da sua igreja, com aquela fé singela, a Bíblia é a palavra de Deus, a inerrante palavra de Deus, é a única regra de fé de prática, você manda para um seminário, o pastor começa a pôr minhoca na cabeça dele, ele já volta criticando o texto, ele já volta criticando o Velho Testamento, tudo é mito. Né? Daí a pouco ele é uma pessoa em crise. Os seminários, realmente, de primeiro, no meu tempo de jovem, quando você ia para um seminário, você via homens de Deus que você respeitava, homens que temiam, homens que começavam a aula lendo a Bíblia, fazendo oração. Há pouco tempo eu fui convidado para ir numa aula de pós-graduação num seminário lá em Londrina, e um dos catedráticos, um homem inteligentíssimo, fala 4, 5 idiomas, mas completamente perdido no ministério. Ele chegou na classe de tênis, aquele jeito bem hippie, chegou lá com um aparelho de som debaixo do braço, colocou uma música do Milton Nascimento e espalhou um papel para os alunos ouvir a música e fazer uma análise profunda daquela música. Numa aula de pós-graduação de teologia. Irmãos, o negócio é muito sério. Eu não sei como é que acontece no seminário do Brasil para Cristo. Não conheço. Mas os seminários que eu conheço me assustam. Você estava lá? Ou você conhece a história? E eu estava lá. É. Esse camarada já foi da Independência, já foi da Luterana, agora nem sei onde está. E é um gênio, é um erudito. Mas é muito sério, eu não sei como é que é o seminário de vocês, mas os seminários que eu conheço, eu fui visitar um outro seminário que me convidaram para fazer uma palestra, eu fui com a minha esposa, a hora que nós íamos indo para o refeitório, tinha um mural assim dos alunos,
Eu fiquei com vergonha, perto da minha esposa, de ver as piadas que estavam pregadas naquele mural do seminário. Alunos me telefonavam, em crise, 2 horas da manhã, alunos telefonando lá em casa, desse seminário de Londrina, chorando, desesperado, o que eu faço? Saio daqui, eu estou ficando doido. Alguns vão para lá, como é, no começo, né? Às vezes tinham a vida devocional, lia a Bíblia, os outros vinham fazer gozação a hora que ele estava lendo a Bíblia. Esse professor, que ele conhece, eu não vou citar o nome, contou piadas de personagens bíblicas que eu nunca tive coragem de repetir nem para minha esposa. Os seminários hoje são uma fábrica de ateu. De primeiros homens que eu estudei num seminário menor, em 1955 até 58, os meus professores, eu tinha até temor de chegar perto deles. Eram homens que refletiam misericórdia, graça, homens que tinham o bico dos sapatos esfolado e o joelho calejado de tanto orar e ficar diante de Deus. Homens que falavam na graça de Deus e choravam. Hoje a falta de modelo para nós é muito grande. Os modelos são altamente negativos. E as consequências aparecem aqui. Tá? 70% tem uma autoestima mais baixa hoje do que quando começaram o ministério. Porque, irmão, você, pior do que falar uma mentira, é viver uma mentira. Você ter que representar na frente da igreja, pregar uma alegria que você não tem, uma fé que você não tem mais, é altamente desgastante. 1 João 1, de 5 a 10, fala assim, que nós começamos primeiro mentindo para os outros. E mentir não é só com palavras, com atitudes. Depois, se você não arrepender, você começa a acreditar naquela mentira que você... estava mentindo. Chega uma hora na sua vida que, se você quiser passar um risco e falar, não, eu vou ver o que, que é verdade e o que, que não é, você não consegue mais. Você entra num distúrbio de caráter. Eu gosto muito de uma frase que diz assim, a integridade está para o caráter, assim como a saúde está para o corpo. Se você mantiver uma consciência limpa diante de Deus, com integridade, com verdade, você vai ter um caráter à semelhança de Cristo. Assim como você cuida da sua saúde para ter um corpo bom. Se você não cuida da saúde, não tem jeito de você ter um corpo bom. Se você não cuida da sua integridade, você não pode ter um caráter bom. Não tem jeito. Se você começa a quebrar princípios, enganar você mesmo, e a nossa mente é expert nisso. Pior do que falar uma mentira é viver uma mentira. É altamente desgastante. Altamente desgastante. 37% estiveram envolvidos em uma aventura sexual ilícita com membros da comunidade, da igreja. É aquilo que eu disse, irmãos, o pastor não está bem com Deus, ele não está bem com ele mesmo, ele não está bem com a esposa, ele se torna um objeto fácil de ser tentado, ou de cair em tentação, porque tentar todos nós somos, é de cair em tentação. Né? Você começa a aconselhar uma irmã lá, que eu já acho errado, o conselho que eu dou para vocês é esse, procure o princípio da Bíblia. A Bíblia diz que as irmãs mais velhas que devem aconselhar as mais novas. Aí começa a irmã a abrir a vida íntima dela, sexual, para você. Porque tem mulheres que não nos atraem, mas tem mulher que atrai. Cada um de nós tem um tipo de mulher que atrai. E você começa lá a ouvir ela reclamar do marido estúpido, do marido que não é carinhoso. E você vivendo um drama com a sua mulher, fala, nossa, se eu tivesse essa aí por mulher, a coisa era tudo diferente, né? E você vê na frente aqui uma necessitada de carinho e você
também vivendo um conflito em casa. Eu acredito que talvez as primeiras vezes você está até impondo as mãos, mas daí um dia você está passando as mãos. A linha é muito fina. Você começa a ficar entusiasmada, amanhã ela vem, amanhã é dia dela. Você já usa um desodorante melhor, né? A luzinha começou a dar sinal lá dentro, né? Nenhum irmão desses nossos que caiu, não foi de uma hora para outra. Eu tratei de muitos irmãos que caíram, pastores. Nenhum foi de uma hora para outra. Começou assim, devagarzinho. Uma afinidade, uma intimidade. Uma vez eu vim aqui em São Paulo, há alguns anos atrás, para ajudar um pastor que estava separando da esposa porque Deus tinha feito um casamento espiritual dele com a profetisa. E na mesa de refeição que nós estávamos almoçando, ele tentando me convencer que aquilo era de Deus. E essa mulher largou do marido, se juntou com esse camarada, e depois de alguns anos arrebentou o casamento, e ela, arrebentada, voltou, o marido, por uma graça de Deus, perdoou, estão até hoje tentando refazer aquele casamento. Aceite os limites da sua intimidade com o sexo oposto. Você não é anjo. Você não é anjo. Você sabe quando você começa a ter uma atração por uma irmã da igreja. Quando você começa a andar mais depressa nos bancos antes que a irmã saia para eu dar um abraço nela. Né? Você passa até empurrando as velhinhas da igreja, né? Irmãos, eu tenho convicção de que se Deus não tivesse tido misericórdia da minha vida e colocado homens no começo do meu ministério para me ajudar, eu teria adulterado, eu teria me arrebentado, ou no ministério ou na profissão de dentista. Eu tratei de muitas mulheres lindas. Mulheres que eu no consultório, sentar na cadeira, né, com a saia no meio da perna, com o seio quase de fora, e você ali pedindo graça de Deus, misericórdia de Deus. Né. Não podia fazer com o olho fechado, não tinha jeito. Mas graças a Deus... Eu aprendi a andar na luz com Deus, andar na luz com a minha esposa. Né? Eu aprendi a abrir para ela as minhas lutas, os meus distúrbios sexuais. Isso foi salvação para mim. Né? Muito cuidado quando você começa a ter muito prazer e muita afinidade com alguém do sexo oposto que não é a sua esposa. Né? ...70% disseram que não tem um só amigo. Eu gostaria de perguntar para você nessa tarde, quem é o seu grande amigo? É muito, vocês são muito espirituais para mim. Quem é o seu grande amigo? Aquilo que o pastor José falou, irmãos. O casamento que a esposa não tem amigas e o marido não tem amigos é um casamento doentio. É verdade que com ninguém eu vou ter um relacionamento como eu tenho com a minha esposa. Mas nós precisamos de amigos. Quem é o seu grande amigo? Com quem você compartilha? Com quem você compartilha suas crises, seus medos, suas incredulidades, seus distúrbios? Com quem você ora junto? Irmãos, nós precisamos de amigos. Eu tenho, graças a Deus, pelo menos 6 homens que são meus íntimos amigos. Eu abro meu coração para eles, das minhas... Porque geralmente a gente só, principalmente num congresso assim, é muito comum contar sucesso um para o outro, não é?
Mas nós precisamos de amigos. Sabe o que é um amigo? É aquele que você pode pensar alto perto dele e continuar sendo aceito. Esse é um amigo. Mas às vezes a disputa do mercado pastoral é tão grande que nós não temos coragem de contar um para o outro, porque eu vou pôr pedra na mão do inimigo, amanhã ele me frita. E nós ficamos tentando mostrar um para o outro que tudo está bom. Tudo bem, irmão? Graças a Deus, tudo bem. Tudo bem? Tudo bem. Quando vê, ó, o irmão adulterou, a mãe falou que estava bem ontem. Nós precisamos de amigo. Compartilhar nossa fé. Compartilhar as nossas crises, nossas ansiedades. Né? Saber que se nós estamos em pé é unicamente pela misericórdia e pela graça de Deus. Não tente ser He-Man, He-Man não existe. Né? E geralmente o ministério, se você não trabalhar dentro dos princípios de Deus, ele leva a essa solidão. Porque a igreja cobra que você seja um anjo, você começa a achar que é anjo mesmo. Né? Cobra perfeição, você tem que representar, você tem que viver uma mentira o tempo todo. E às vezes até sustentando um casamento que não tem mais nenhum significado. Responda para você mesmo. Quem, se você tivesse que escrever aí num papel, três nomes de três amigos. Dizer, não, esse é meu amigo há muito tempo. A gente tem comunhão, a gente anda junto, nós participamos. Mesmo que hoje ele não mora na mesma cidade, mas nós nos encontramos, telefonamos. Mas o ideal é que você tenha na mesma cidade. Na mesma comunidade, irmãos que você desenvolva um relacionamento. A sua esposa precisa disso. Sua esposa precisa de amigas. É um relacionamento diferente. O relacionamento casal é ímpar, é um mistério. Mas além disso, nós precisamos de amigos, nós somos um ser relacional. Senão nós vamos ficar doentes. Né? O que tem de pastor solitário, deprimido, né? Esse outro papel que vocês receberam aí, aqui o último, 40% dos pastores pensam seriamente em desistir do ministério. Muitos só não desistem por questões financeiras. A hora que aparecer uma oportunidade financeira igual ou melhor, ele cai fora. Eu queria rapidamente, nesse meia hora que falta, eu queria trabalhar aquela outra estatística um pouquinho com vocês aí. Vocês receberam? Acho que não, eu não sei se esse papel vocês receberam. Características comuns aos pastores eficazes? Essa não, né? Tá, eu vou trabalhar alguns pontos aqui para vocês. O primeiro princípio importante para nós no pastorado é nós reconhecermos que a autoridade espiritual é a base principal, né? A autoridade espiritual é a base principal de um ministério que realmente edifica vidas. Irmãos, nós precisamos do testemunho do Espírito. Não adianta nada o irmão Luiz Bergamin chegar aqui na frente, pegar um irmão e falar bem, e apresentar e falar. Mas se o Espírito Santo não testificar na vida desse irmão, não adianta nada. O que nós podemos fazer foi o que fez ontem aqui. Foi reconhecer o que o Espírito Santo já fez com relação ao irmão Orlando. É isso que está na Bíblia. Quando você lê lá no capítulo 13 de Atos, diz assim, pareceu bem a nós e ao Espírito Santo. O Espírito Santo falou, preparai agora Barnabé e a Paulo para a obra que eu já os tenho preparado. O que a igreja pode fazer é reconhecer aqueles que Deus está levantando, aqueles que o Espírito está testificando, aqueles que têm um crescimento normal dentro da igreja. Ele começa às vezes tendo um cargo pequeno, ele começa às vezes fazendo algumas visitas, as pessoas são edificadas, e Deus vai dando testemunho na vida dele. Chega uma hora que a nós só compete pôr as mãos e confirmar aquilo que o Espírito está fazendo. A base de um ministério é de Deus.
Homem nenhum dá ministério para ninguém. E homem nenhum tira ministério de ninguém. Se você tem o ministério de Deus, amanhã você pode até ser expulso do Brasil para Cristo, mas teu ministério vai continuar. Homem nenhum dá ministério para ninguém. Não fique esperando, ah, não reconheceram, até hoje, eu estou aqui há tanto tempo, não reconheceram o meu ministério. Nós precisamos do testemunho do Espírito, quando nós falamos, quando nós visitamos, quando nós aconselhamos. Nós não precisamos de ficar preocupado com o testemunho de homens. Agora, é interessante que essa autoridade espiritual, eu gostaria de comentar três pontos apenas. Ela é esse poder que nós temos de Deus. Eu tenho muito cuidado para falar essa palavra poder, porque ela é muito mal interpretada. Não é? Ah, quando lá em Atos Jesus disse que o Espírito Santo viria, não é? Ficar em Jerusalém até do alto será revestido de poder e sereis minhas testemunhas. A palavra ali é sereis meus mártires. É poder para sofrer pelo nome de Jesus. É para isso que ele deu. E foi para isso que eles precisaram. Eles foram presos, perseguidos. Né? Eles precisaram de poder. Aquele Pedro que negou antes precisou de poder para depois sair da prisão e falar, mais importa obedecer a Deus do que os homens. Não é poder para sair fazendo milagre aí à torta direita. Né? Mas é um poder realmente do testemunho do Espírito de Deus. A primeira coisa é que esse poder, ele flui da autoridade espiritual. Não é de título, não há nada de errado você estudar. Mas não é título que vai te dar isso. Eu conheço gente que tem um currículo que você gasta tempo para ler. Mas você vai ouvi-lo, é tão vazio. Não há nada de errado de você aperfeiçoar, você ler bons livros. Mas o poder, o testemunho tem que ser de Deus na sua vida. Né? Essa autoridade espiritual, ela é resultado de uma intimidade com Jesus. Você nunca vai ter uma autoridade espiritual se você não tem uma intimidade. Intimidade fala de relacionamento. Fala de andar na luz, de praticar a verdade, de ter uma consciência limpa diante de Deus. Nós somos chamados para isso, para ter comunhão. Quando você pega lá o capítulo 15 de João, Jesus falou que ele é a videira, o pai é o agricultor, que nós somos o ramo. Se você prestar atenção ali, ele fala em questão de 9 versículos, se não me falha a memória, ele fala 11 vezes a palavra permanecei em mim. Permanecei em mim, intimidade, relacionamento. Ele falou, deixa o fruto por minha conta. A religião geralmente dá ênfase no fruto. Mas a palavra de Deus dá ênfase na comunhão, na intimidade. O fruto é consequência de uma intimidade. Pensa bem se você chegasse no seu quintal da sua casa e tivesse um galho de laranjeira lá, meio trincado, meio bichado, e você pudesse conversar com ele, e ele falasse assim, oh, eu estou fazendo força esse ano para produzir uma laranja muito bonita. Você ia falar para ele, ó, primeiro que você não produz laranja, não sei, ela aparece em você, mas não é você, ela vem pela seiva, pelo caule. E segundo que você está descolando, você está bichado, você precisa primeiro restaurar esse relacionamento. Mas muitas vezes nós estamos assim, nós estamos com um relacionamento com Deus quebrado, né, embaçado, resistindo ao Espírito, e nós queremos, a ênfase é o fruto. A ênfase, irmãos, da palavra de Deus é comunhão. Lá em 1 João, João fala isso. Que ele fala, nós vimos, ouvimos, testificamos, e isso que eu vou falar para vocês foi o que ele nos falou para nós termos comunhão, prazer em Deus, servir a Deus com alegria. Um outro ponto que mostra essa autoridade espiritual que nós devemos ter, é a nossa intimidade que é nutrida através de uma pureza pessoal,
de uma vida de oração e de leitura da palavra de Deus. Por isso eu dei para vocês um estudo aí sobre consciência limpa. Leia esses textos na Bíblia, tanto que Paulo fala para Timóteo, para Tito, procura ter uma consciência limpa, porque aqueles que não tiveram naufragaram na fé. É a consciência limpa que vai te dar um ministério frutífero, é a consciência limpa que vai realmente edificar vidas. Pega esses textos em casa, o tempo não permite, leia isso aí. Um outro ponto para nós termos realmente esse ministério. É interessante que isso foi uma pesquisa que fizeram com 900 homens de várias épocas da história da igreja. Fizeram uma pesquisa, o que, que era importante na vida desses homens, por que, que eles marcaram tanto a vida da igreja. E eles chegaram à seguinte conclusão. Primeiro, isso que eu compartilhei com vocês, que eles reconheceram que a autoridade espiritual é a base principal do poder. Depois, eles mantêm uma vida... uma postura de aluno durante toda a vida. Irmãos, nós, pastores, corremos esse risco. Pastor atravessa o continente para pregar, mas não atravessa a rua para ouvir. Nós temos uma dificuldade muito grande de ouvir uns aos outros. E como Deus fala com a gente, como eu fui edificado ontem à noite, hoje de manhã, né? Nos irmãos que falaram, como Deus abriu coisas comigo, como Deus falou ao meu coração, enfatizou pontos importantes na minha vida. É perigoso quando nós achamos que o nosso relacionamento é assim. Eu só vou lá para falar. Eu não preciso ouvir. Eu me basto. É de mim para mim e por mim, né? Muito perigoso. Nós temos que ter essa postura de aluno, de estudar a palavra. Por isso eu recomendei para vocês esses livros. Um outro perigo, irmão, parece que é uma coisa muito espiritual, mas na verdade é um orgulho. É pessoas dizer assim, não, para mim só a Bíblia, eu só leio a Bíblia. O Espírito Santo me revela. A própria Bíblia, lá no capítulo 4 de Efésios, diz que Deus deu apóstolos, profeta, evangelista, pastores e mestres, com vista ao aperfeiçoamento dos santos. Se fosse para ser assim, nós não precisávamos de igreja. Cada um compra uma Bíblia e fica em casa. Deus levanta homens, capacita homens para nos ajudar a entender melhor a palavra de Deus. Agora, não só ouvindo, lendo. Às vezes tem irmãos que eu não conheço. Por exemplo, esse que eu falei para vocês, que gosto muito de ler o John Piper. Eu não o conheço pessoalmente, mas eu tenho DVD dele, eu tenho mais de 10 livros dele. Né? Ele tem aberto para mim um ângulo muito grande do prazer em Deus, da satisfação em Deus, que a coisa que mais glorifica a Deus é eu ter prazer nele. O que, que você acha que mais glorifica a tua esposa? É quando ela percebe que você tem prazer nela, que você inventa coisa para sair com ela. Que às vezes ela nem quer, fala, bem, mas eu não estou arrumado. Ah, não, você não precisa nem descer do carro, vamos comigo lá. Eu vou só pôr gasolina, vamos ficar juntos um pouquinho. Isso realmente honra ela. Ela sabe que você tem prazer de estar com ela. Né? O que mais glorifica a Deus é quando nós começamos a ter prazer nele. Né? E aqui, irmãos... esses irmãos nunca pararam de estudar. Eles leem livro que aumenta o conhecimento e amplia os horizontes. Procure adquirir esse comentário que eu falei de Mateu Henrique, que a CPAD lançou agora, do Novo Testamento. Esse irmão viveu em 1600 e pouco. Esse era o livro de cabeceira de Spurgeon. Esse era o livro de cabeceira de muitos homens de Deus que eu tenho lido. Não é um comentário acadêmico, erudito, não. É algo que desce profundamente dentro de você. Vai abrir os teus olhos para muito texto da Bíblia, que vai fazer bem para você. Para depois você compartilhar com os irmãos aquilo que nós citamos, né? O irmão Gregório, lá do século VI, se não me falha a memória, falou que nós temos que ser como o galo. Primeiro golpear o nosso corpo com a asa, né? Para depois acordar os outros. A primeira palavra de Deus tem que mexer conosco. Eles fazem curso, isso que o irmão Luiz está fazendo aqui, não é?
promovendo um curso para melhorar as aptidões ministeriais. Né? Um outro item importante aqui. Eles creem que a seleção e a preparação de novos líderes é prioridade. Quem você está preparando na sua igreja, além do seu ministério geral, além de alguns irmãos que você... Quem é aqueles que você tem discernido que Deus está levantando para ser sucessor seu, ou ser um pastor daqui a um tempo, que você gastar tempo com ele? Sabe por quê, irmãos? Eu sei que vocês conhecem uma frase muito antiga, mas é verdadeira. O sucesso sem sucessor é um fracasso. Né? E às vezes nós temos medo de sucesso na igreja. Sabe por quê? Quando nós somos pai realmente espiritual, nós não temos medo. Naturalmente, pai nenhum tem medo do filho dele. O filho dele, eu, por exemplo, sempre gostei de jogar bola quando era mais novo. Joguei com meus filhos até 55 anos de idade. Mas quando eu estava com 55 anos de idade, os meus filhos tinham consideração por mim, mas se eles quisessem, eles me dibravam do jeito que queria. E eu ficava orgulhoso de ver meus filhos jogar bem. Eu nunca fiquei triste, nem senti que eles estavam me afrontando, porque o pai é glorificado no filho. Você sente bem quando você vê um filho teu até ultrapassando a você. Agora, quando você é um dominador do rebanho, que você tem medo de perder o holofote, você passa o facão toda a tarde para segurar todo mundo lá embaixo. Você tem medo. É aquilo que eu disse, é o ministério de Saul. Saul fazia ministério para o povo. E quando Saul escutou lá do palácio dele dizendo assim, Saul feriu 1.000, Davi feriu 10.000, ele ficou doente. Ele falou, nossa, o povo não está olhando mais para mim. Eu preciso matar esse Davi. Né? E nós temos matado muitos homens que Deus tem levantado com a língua. Né? Medo. Irmãos, no reino humano, o homem é um produto descartável. Nós vamos passar. Eu estou com 70 anos, eu já estou passando. Segundo a Bíblia, eu entrei no período de hora extra agora. É? Diz que a vida vai até os 70. Alguns, pela robustez, 80. Eclesiastes 12 é uma verdade. Eu já estou escutando menos, enxergando menos. As pernas já estão mais bamba. Há uns 5 anos atrás, meus filhos insistiram. Pai, vamos brincar de bola, vamos brincar de bola. Vamos. E eu fui com eles. Aí um esticou a bola, a cabeça pensou, mas a perna não acompanhou. A hora que eu vi a chance de fazer o gol, eu saí correndo. Quando eu vi, eu estava de... Eu estava até risando na frente deles. É interessante, o primeiro que envelhece é a perna, porque é ela que sustenta o peso do corpo. Né? A gente começa a arrastar mais o pé, tropeçar mais em tapete. Né? Dedique tempo àquele que você sente que Deus está levantando ao seu lado. Não tenha medo. Se o seu ministério foi dado por Deus, não tenha medo. Não fica disputando com ninguém, não. Não fica tentando nivelar por baixo. Quem diz, eu vou derrubando todo mundo, porque enquanto derrubar, sobro eu. Eles procuram jovens que mostram disposição e capacitação divinas para o trabalho e se dedicam ao discipulado e ao desenvolvimento de novos pastores. Eles têm uma consciência crescente do seu próprio destino, um chamado de Deus para o servir no ministério. Eu gostaria, irmão, rapidamente, dizer, nós vamos mudar o nosso conceito de servir a Deus. Irmãos, nunca cometa a loucura de se achar que você pode dar alguma coisa para Deus. Deus não tem necessidade de nada. Você vê quando Paulo, lá no capítulo 17 de Atos, quando ele pregou, né? Ele está dizendo, ó, esse Deus que vocês fizeram desconhecido, é esse que eu quero dizer. Esse aqui é um Deus que criou o céu e a terra, não tem necessidade, não é servido por mão humana, não tem necessidade nenhuma. A Bíblia diz para nós servir o Senhor com alegria, mas o que é servir? A melhor maneira de entender isso é você pegar aquele sermão lá do capítulo chamado Sermão do Monte, onde Jesus disse, não podeis servir a dois senhores. Ele está falando do dinheiro e dele. Então nós precisamos pensar o seguinte, como que a gente serve o dinheiro? Primeiro.
Você não serve o dinheiro aumentando o valor do dinheiro. Você não serve o dinheiro aumentando a popularidade do dinheiro. Como é que você serve ao dinheiro? É acreditando que o dinheiro te dá segurança, que o dinheiro é o supremo propósito da vida. Você se torna escravo do dinheiro. Tudo que o dinheiro fala, tudo que os conselheiros econômicos falam, você faz. Você está servindo ao dinheiro, está sendo servo do dinheiro. Você está obedecendo às ordens do dinheiro. Servir a Deus é a mesma coisa, não é dar as coisas para Deus. É submeter à vontade de Deus. É crer que Deus é o supremo propósito da vida, conhecer a Deus é o supremo propósito da vida. Deus é que dá a verdadeira segurança. E quanto mais nós vamos crendo nisso, nós vamos submetendo a Ele. Isso é servir a Deus. Não é? Pode levantar as placas aí a hora que for preciso, viu, irmão? A gente está com vergonha. Um outro ponto importante. Esses homens tinham a consciência crescente do seu próprio destino. Eles tinham um chamado de Deus para servir dentro da sua limitação humana. Porque, irmãos, todos nós somos limitados. Todos nós ainda estamos num corpo de desonra, num corpo de humilhação. A beleza da graça de Deus, para nós, é loucura. Você, quando tem uma joia preciosa, você compra um cofre. Você compra um porta-joia lindo para guardar aquela joia. Deus escolheu o vaso de barro para guardar a joia dele. Nós somos vasos de barro. Nós temos lutas, todos nós temos lutas. Eu gosto muito de um pensamento de Santo Agostinho, que me ajuda há muito tempo a entender esse conflito, esse paradoxo que existe dentro de nós. Ele disse assim: quando pensava em me consagrar por inteiro ao teu serviço, Deus meu, era eu que queria fazê-lo, e eu quem não queria fazê-lo. Era eu mesmo, e porque eu não te queria de todo, nem de todo não te queria, eu lutava comigo mesmo e me rasgava em pedaços. Esse é o drama de todos nós. Ele está dizendo: Senhor, eu sou um paradoxo, eu quero te servir, mas eu tenho medo de me entregar totalmente. Eu não tenho coragem de te largar totalmente, mas não tenho coragem também de me render totalmente. E eu estou vivendo aí quase que aquelas máquinas de executar as pessoas, né? Eu estou sendo rasgado pelo meio. Né? E só Deus pode ter misericórdia de nós. Né? Essa é uma luta que nós vamos carregar enquanto estivermos aqui. E só a graça de Deus. Ah, irmãos, eu gosto muito de uma definição de graça. Eu quero ler para vocês uma definição do John Piper. Ele diz assim que graça é o mais sublime ato de amor, é dar o melhor dom e, se necessário, ao mais alto preço, ao que menos merece. Isto é o que Deus fez. O mais sublime ato de amor é dar o melhor dom e, se necessário, ao mais alto preço, ao que menos merece. Foi o que Deus fez por nós na pessoa de Jesus. E só por causa dessa graça. E essa graça nos basta. Às vezes nós somos como Paulo, né? Nós estamos pedindo para Deus tirar os espinhos. Deus fala: oh, por teu bem eu não posso tirar esse espinho da sua vida, senão você vai inchar tanto, você vai inflar. Esse espinho aí é uma válvula, igual a panela de pressão tem a válvula de segurança. Isso aí é uma válvula de segurança que eu pus na sua vida. Né? Para você vazar. Senão você vai se arrebentar. Irmãos, terminando, só mais um ponto aqui. Esses homens tinham uma convicção do ministério pelo qual Deus os chamou. Irmãos, o pastor tem a tendência de ser o camisa 10. Ele quer bater o escanteio, cabecear e pôr para escanteio outra vez. Né? Meu pai dizia assim, que tem pessoas
faz a festa sozinho. Ele toca a trombeta, ele solta o foguete, come os doces e corre atrás da vareta, né? E faz a festa sozinho. E nós temos essa tendência. Nós precisamos saber para o que, que Deus me chamou, qual é a ênfase do meu ministério. Se Deus me chamou mais para ser um mestre da palavra, eu vou submeter ao chamado de Deus. Se Deus me chamou para ser um evangelista, né? Porque nós não podemos ser todas as coisas. Né? Quem faz muita coisa, nunca faz nada bem. Eles dizem que o pato tem esse problema, né? Que o pato corre mal, voa mal e nada mal, né? Porque ele faz tudo, mas não faz nada bem. Então nós temos que ter uma definição. Deus me chamou para pastorear o rebanho. Tudo bem, Deus pode ter colocado ao seu lado, no seu ministério, um irmão que às vezes nem ainda é pastor de tempo consagrado, ele pode ser um profissional, um trabalhador, mas que Deus tem dado o ministério da palavra a ele. E você tem que realmente começar a reconhecer isso. Eu prego também, mas quando precisar talvez de um ensinamento mais profundo na igreja, aquele irmão, Deus tem dado o ministério a ele. Nós temos medo de fazer isso. Amém. Eu sei que o tempo não permite a gente tocar outros pontos, mas eu creio que o Espírito Santo trabalha essas verdades na nossa vida. Nós vamos ter agora 5 minutos, não sei o que o irmão vai fazer. Eu quero agradecer aos irmãos. Amanhã de manhã eu tenho que voltar para Maringá, mas hoje à noite eu estarei junto, participando das reuniões. Eu quero agradecer muito ao pastor Luiz, a diretoria, o convite que fizeram. E todas as vezes convidar, só se não for possível. Tenho muito prazer estar com vocês. Tá bom? Muito obrigado, viu?